Aí o Diego Souza puxa um pouquinho mais atrás para René. René deu uma olhadinha para a área, preferiu o passe para o Danilo. Danilo devolveu para o René, invadiu o René, bateu cruzado. Gol! Aproveitando uma bela jogada pela esquerda do René, né? Tabelando com o Danilo, batendo cruzado. Devolveu no Emerson Sheik, aperta o time do Flamengo. Sheik, Everton, funcionou a tabela, vai pintar. Salva o Sport, René! René salva o Sport! William, 2 contra 1. William telegrafou o passe, experiência da regularidade do René. Recupera a posse de bola para o Sport. Marlon. René. Vai para cima, dá uma acelerada, vai fazendo fila. Grande lance do René. Chegada do Sport, cortou mais um. Foi derrubado e é falta. Veio trazendo no seu campo o René. Esperou o momento para o passe. Antes o Rodrigo Dourado matou a jogada, como se diz a gíria do futebol. René. Santos que veio a Recife, né, para jogar esta partida. Olha a chegada do Regis, é boa ali pela esquerda, deu o corte, arrumou, tocou para trás. Gol! René para o Sport. A ver, en serio, mire usted, y aquí se viene Espinosa, Juan Chope va por adentro. A la marca René. Sacando o zurdo, René. Babiou, Emerson Sheik, tem o Alan Patrick pelo meio. Sheik carrega, deu a bola no Patrick, com ele veio a marcação de René. Olha o André no fundo. René. Já trabalha ali com o Neto. Aí o René partiu por dentro, faz o passe. Que bola boa pro André, pra definição. Você vê de novo o arranque do René. Bola aberta para a direita para o André. Muito tenso aqui na Arena Pernambuco. Vai chegando o Everton. Foi lá René por baixo. O árbitro está marcando tiro de meta. Diego Souza no gol, mas agora para o André não fez. Camilo aperta a marcação do René. Ainda o René consegue descolar. Boa jogada. Tem no meio o André. Bola para o André. Pode pintar. Escapou. Richelli. Está na esquerda com o René. Fez bem o pivô, o André, vem René, André passou, olha o chute de fora, no canto! Gol do Sport! Veio de trás para fazer uma linda jogada, o René. Trás, aí o Longini, boa bola pro Gabriel, posição legal, tá arrumado ali atrás o Sport, Gabriel traz por dentro, chega bem o René.
proteção de Bruno. O Sport ataca com o Jamie. Fez o cruzamento, René! Gol! René! É do Sport! René! Wendel pica René, pide Regis, le pega René, entró Wendel, no pudo cabecear André. Ahora la percepción de René, sí, sí, de René. Qué bien su para y ahora para Espinosa, por adentro Juan Chope, cierra justo René. Elber, René, qué bien juega este zurdo. René insiste en la salida, René para Sport Recife, siempre cabeza levantada, gran balón, le metió por afuera a Elber. Partiu João Pedro na velocidade, ganhou do Belber, ainda João Pedro, tenta cruzamento. Bem demais ali o René. Quarta zaga do Figueira, Rodrigo Mancha. René, boa bola. Maicon Leite poderia ter partido pro gol, preferiu o Breck. E aí melhor para a defesa do Figueirense, Fabinho. Roubada legal. Cruzamento do René, bola perigosa. André, toca de calcanhar, aparece para jogar o René. René faz a inversão e inverte muito bem. Se mandou Zelov, vai passando o Diogo Barbosa, tocou na bola René. Ficou sem ela, pode ser contra-ataque do Sport. Perigosa para o Sport. Levantamento.